A nossa instituição, o Instituto Histórico e Geográfico, ele foi criado em 1902 por um grupo de intelectuais que se uniram com essa intenção de preservar a história do Estado do Rio Grande do Norte, né? Entre eles, podemos destacar o desembargador Vicente Lemos, Alberto Maranhão, foi governador, o Tavares de Lira, né? Entre outras personalidades da época. A primeira sede do Instituto Histórico era na Ateneu Norte Rio-Grandense. Funcionou lá por um período de 1 ano e 2 meses. Depois foi transferido para a Intendência Municipal. Depois retornou para uma casa aqui na Rua da Conceição, a mesma rua que está instalada hoje, mas em outro número, né? E depois ele retorna em 1938, definitivamente para o endereço de hoje, Rua da Conceição, número 622, neste prédio que foi construído para o Tribunal de Justiça. Inclusive, Cascudo tem uma frase muito interessante, Cascudo, que ele diz que o que ontem foi a Justiça, hoje guarda a Casa da Memória, guarda a memória do Rio Grande do Norte. O Instituto, ele é uma biblioteca, um arquivo e um museu. Na biblioteca, que é o local onde estamos, nós encontramos obras, diversas coleções, obras raras, são cerca de 50 mil títulos. Dentre eles, obras raras como revistas francesas, coleções de livros jurídicos e coleções de livros históricos, tanto relativo a Rio Grande do Norte quanto à história do Brasil. Nós temos aqui uma obra de grande importância, que é o Barleus, que é a história do período holandês aqui no Nordeste. Desde 1982, eu sou sócio do Instituto Histórico e é realmente impossível na cidade do Natal fazer-se qualquer trabalho de pesquisa na área da história e na área da cultura, principalmente da cidade e do estado do Rio Grande do Norte, sem consultar, sem depender até do Instituto Histórico. Para mim foi extremamente importante a coleção de jornais antigos. O Instituto Histórico tem jornais desde da década de 1880, para ser preciso. Eu acho que eu tinha cerca de 8 ou 9 anos de idade quando eu vim com minha mãe e a minha irmã, Carla Régia, nossa mãe nos trouxe aqui, para mostrar como era Natal. Isso era uma coisa muito legal, assim, ela foi explicar o que era a Catedral, a Praça André de Albuquerque. A coisa mais marcante foi entrar no Instituto Histórico e eu me lembro as funcionárias apontando coisas, armas, capacetes, materiais históricos, e eu fiquei verdadeiramente fascinado. Naquele tempo era quase que uma segunda casa para mim, né? Porque eu chegava aqui às 8 horas, saía para almoçar, voltava às 13 horas e saía quando fechava o Instituto às 5 horas da tarde. Então aqui é que eu colhi praticamente todos os dados, todas as informações. Naquele tempo não havia a câmera nem o celular, que a gente tinha que copiar à mão todas as informações. A gente vai crescendo, vai levando aos livros, os livros me levam à universidade, né? História, e aí surge a oportunidade e a vontade também de escrever, né? E aí essa escrita eu começo a vir aqui para o Instituto para iniciar algumas pesquisas pontuais sobre alguns casos relativos à nossa história. Comecei a formar o meu banco de dados, né? Esse banco de dados começou a ser utilizado já no meu primeiro livro, em 2010. Aqui é um local que eu me sinto em casa. Eu me sinto completamente em casa, porque aqui
eu descubro a história da minha terra. Nas vezes que eu fui ao Instituto, eu tive a oportunidade de sair ganhando alguma coisa. É isso aí que enriquece a gente, além dos bancos escolares, são esses bancos das casas de cultura. O Instituto possui um acervo de relíquias e a exposição já começa na área externa do prédio, onde você pode encontrar, dentre elas, a coluna capitolina, que foi um presente de Mussolini ao Rio Grande do Norte. Na nossa sala do museu, você vai encontrar outras peças, como o bilhete de Lampião para Mossoró, quando diz vou invadir a cidade, né, enviando a Rodolfo Fernandes, que era o prefeito da época. Né. Nós temos ainda o resto da coroa de flores, que foi tirada do Graf Zeppelin em homenagem a Augusto Severo. O primeiro telefone da cidade natal, que é de 1911. Além disso, nós temos a primeira urna eleitoral e o primeiro cofre da intendência. Nós temos aqui no acervo uma peça que eu acho curiosíssima, né? Que é a cercadura, a fivela e a coroa dos Correios de Dom Pedro I. Nas partes das telas, eu posso destacar o retrato, o primeiro retrato do Índio Poti, que é de 1902. De réplica, infelizmente, só temos uma, que é o Marco de Touros. Nós temos agora alguns projetos que desenvolvemos, como, por exemplo, a ocupação municipal, onde o município ocupa o Instituto Histórico por um dia, trazendo toda a sua cultura, danças, folclore, comidas típicas, artesanato. Estamos com um projeto de interiorização, fazendo palestra, levando a cultura e levando as nossas publicações e o nome do Instituto Histórico a esses municípios. O acervo está em processo, a parte da biblioteca, em digitalização. Alguns livros históricos do Rio Grande do Norte já estão disponíveis no site da instituição. O Instituto agora se esforça por trazer a memória da gente e outros que foram importantes na história do Rio Grande do Norte. Gostaríamos que, por exemplo, que o Instituto Histórico fosse olhado pelas nossas autoridades com os olhos que merecem. O nosso desejo é que os governantes, as entidades governamentais olhem mais por essa instituição, porque nós não temos recursos para guardar bem guardado o que temos aqui. Eu acredito que, como eu, todos os pesquisadores que trabalharam com a história e com a cultura do Rio Grande do Norte dependeram e até ainda dependem do Instituto Histórico Geográfico do Rio Grande do Norte. O Instituto Histórico é a carteira de identidade do Rio Grande do Norte. Costumo dizer que o brasileiro tem uma memória muito curta, e eu acho que sim, porque daqui a poucos meses você não sabe mais quem foi importante nesse estado, quem... Né? Você esquece, a memória é curta. Então eu acho que o povo que não tem memória é uma infelicidade. O Instituto Histórico, no meu entendimento, ele trabalha para evitar que a gente perca essa identidade, perca essa história. É uma casa que realmente guarda a memória potiguar. Então é a história de cada um, mas também é a história do Rio Grande do Norte. É a história dos nossos antepassados e a nossa história. E a história do nosso futuro também. Então aqui passado, presente e futuro se encontram.